Bem-vindos ao canal do Mr. Marcial. Aqui é o Marcial que tá falando com vocês. Nesse vídeo que eu vos trago, eu trago mais Don't Starve, Reign of Giants aqui, onde eu tento sobreviver várias coisas ruins que tentam me matar. Bem, no episódio anterior eu tava lá grindando as casinhas de aranha e consegui um montão de teia de aranha, tipo assim, um montão mesmo. Muita, tipo assim, mais de 10 carnes de... Droga. Eu preciso de carne. Preciso de carne pra colocar aqui. Porque aí... Deixa ali. Eu vou fazer mais umas... Não, não dá. Deixa eu ver minha pedra. Minha pedra não tá vermelha o suficiente. Deixa eu esquentar ela. Deixa eu botar aqui um... negocinho aqui. Beleza, peguei um... Tem que arranjar coelho. É isso que eu tenho que arranjar. Eu tenho que ir lá em cima ver se tem alguns. Se tem algum coelho lá que tá. Vamos lá. Ah, eu tenho que pegar esse aqui também, ó. É, tenho que pegar esse aqui. Eu também tenho que pegar mais gelo, mas tem gelo aqui, ó. Pra fazer mais armadilha de pássaro, eu tenho que ter mais graveto. E se possível catar mais mato, porque meu mato acabou. Não, tenho 7 ainda, mas mesmo assim eu tenho que catar mais. Deixa eu espantar ele pra longe. Isso. Será que dá pra pegar abelha na armadilha de coelho? Raio é isso? Ah tá, é... tumba. Nossa, já tô congelando, que horror. Já vou tomar dano, quer apostar quanto? Não vai dar tempo de eu chegar em casa. Tá tétrico, hein? Ah, deu tempo. É, na verdade não preciso mais, não. Não, não come a semente, idiota. Pena. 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 Ai, ai. Eu preciso de carne. Carne. Acho que eu vou ter que fazer uma viagem lá pro... pássaro. Tem que matar pássaro. Enquanto isso, eu corto a árvore. Deixa pousar os três, ou então anoitecer, que aí eu vou lá e cato. Rapidez, né, gente? Guardar os Glanglios. Ele em salve fica comigo.
Olha, tem outro passarinho aqui. Outra pena. Essa pena aqui a gente usa pra poder fazer aquele negócio que congela. Cadê outra armadilha? Quebrou, será? Rapaz, que azar, hein? Só tá vindo pena. E eu não sei quanto dá pra estacar. Vou ter que ir lá mesmo matar pássaro. Não vai ter como. Minha sanidade não para de descer. Acho que não tem mais nada que eu posso colocar lá pra comer. Não. Deixa eu catar pelo menos. Será que eu tenho material pra fazer uma fogueira? Não, preciso de pedra. Chester, você tem pedra aí contigo? Tem. Chester tem um cacetão de graveto também. É provisões de emergência, o Chester. Deixa eu ficar aqui. Eu posso botar Monster Meat, cara. Mas só que Monster Meat... Eu não sei se recupera a sanidade. Vamos fazer o teste. Deixar lá. Deixa eu botar. Parada lá, beleza. Minha grama. Minha armadura que já vai quebrar. Quanto eu preciso para poder fazer armadura? De duas cordas, eu preciso de pelo menos mais dois. Será que eu tenho? Não, não tenho. Também não tenho. Precisava de fazer corda para fazer armadura. Então deixa eu refinar aqui uma corda. Deixa eu guardar essa carne de monstro. Eu não quero ela agora. Já caiu na armadilha. Queria entender essa sambada que ela dá. Olha, virou carne, que maravilha. Caraca, essa porcaria só vira. Não. Vou botar aqui, ó. Madeira eu tenho, não sei quantas eu preciso, deixa eu ver. Preciso de 8, tenho 18. De 2, deixa eu perder com 10. Ter só 2. Então vou levar mais. Mais algumas. Isso aqui eu vou guardar que eu não preciso. Vou pegar uns gravetos.
pra levar comigo. Beleza. Então, Chester. Estou indo arranjar comida pra mim. Você não, pra mim. Você não come? Ah. Olha, um coelho. Ele tá se mexendo. Beleza. Para que eu preciso do coelho pra poder fazer o earmuffs. Vou deixar essa frutinha aí, porque eu não preciso. Eu posso quebrar gelo, se eu precisar. E usar carne de monstro também. Eu vou lá pra onde eu puder, até onde eu conseguir. Eu vou... Posso matar pinguim também pra pegar carne. Deixa eu ver. Eu vou fazer um acampamento. Por lá, ó. Fazer um acampamento meio pra cá, porque pra cá eu tenho... Eu tô longe de... dos monstros. Tipo aqui, ó. Beleza, aí eu posso aquecer a minha pedra. Vou fazer a... refinar a corda. Fazer a armadura. Deixa eu vir aqui pra baixo. Tem umas pedras aqui embaixo. Caso eu precise. Olha um flint. Olha outro flint. Poderia ter uma graminha aqui, mas eu acho que não tem grama aqui. Só falta estar aqui o tempo todo, que geralmente é... as paradas estão perto da gente. Beleza. Terminar de abrir esse pedacinho do mapa, né? Não custa nada. Vai anoitecer daqui a pouco. Minha sanidade tá 61. Ah, eu lembrei. Eu ia colher flor. Por causa da sanidade. Aí tô começando a congelar. E também não tenho nada pra comer. Sou muito retardado, né? Eu vim pra cá sem comida. Vou ficar aqui pertinho. Vou guardar esse coelhinho. Minha sanidade tá abaixo de 60. Droga. Tem problema não. 59. Essa noite eu vou passar quietinho. Tem algum mato aqui por cima? Caraca, não tem mato nenhum aqui por cima. Tem só esses três aqui. São os mais perto.
Ah, é. Esqueci. Ela taca fogo, ela produz uma... um ash. Vou botar aqui. Se senta de sanidade. Que eu preciso pra poder fazer a lança, minha lança vai quebrar. Não adianta eu ter outra log suit. Se a minha lança vai quebrar. Aí eu vou bater com o quê? Minha mão? Se eu ficar perto da chama durante a noite, a minha sanidade enche. Isso é bom. Tipo, já enchi 3 de sanidade pra quem tava com a sanidade abaixo do que podia. Quando amanhecer, eu vou correr lá em cima e vou pegar uma. Um matinho. Pra eu poder fazer uma corda, poder fazer uma lança, poder pegar carne. Carne, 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 carne. Tem picareta? É, deu. Minha picareta tá com Chester. Posso fazer uma. Fazer uma picareta que aí eu quebro umas pedras também. Fica tudo certo. 62 de sanidade. Daqui a pouco vai amanhecer. Aí eu vou lá. Vou botar essa pedra, essa madeira aqui. O healing salve fica comigo. O ouro vem pra cá. Sessenta e três, vai amanhecer. Antes dele chegar em mim, viu? Acho que eu consigo passar por ele antes dele levantar. Ah, não, ele já levantou. Não, mas tá tudo certo, tá tudo certo. Graveto. Mas não é isso que eu quero, idiota. Será que ele ataca os pinguins? Aqui um matinho. Refina. Agora lança. Beleza. Armadura. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, 10, 11, 12, é 12. Pegar o ovo, porque ovo é comida, né? Agora eu vou matar aquele outro lá. Congelando. Na verdade, o ovo eu vou comer agora. Beleza. Tem esse aqui, ó. Olha ele lá, olha ele lá, olha ele lá. Armadura. Vem. Dois. Preciso de dar 12 golpes. Três. Ué, cadê minha lança? Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Nove, errei. Nove, errei. Nove. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Ah. Entendi. Ui!
Só dar uma aquecida. Agora deixa eu lá pegar o ovo. Demora uns 4 dias pra ele aparecer de novo. E mais um dia pra ele botar o ovo, eu acho. 59 de sanidade. Comer um ovo. Aloprei. Deixa eu botar aqui. Os cachorros vão aparecer daqui a pouco. Eu tô só com 40 pontos de vida. Tomara que não apareça de fogo. Parou de latir. Vai aparecer daqui a pouco. Morri. Ai, que bosta. Morri pro cachorro. Então não vou aparecer perto de casa. Posso ir lá qualquer daqui a pouco pegar. Enfim, galera. Muito obrigado você que tá assistindo esse episódio. Se você gostou, não deixe de dar um joinha. Muito obrigado você. Até o próximo episódio, gente. Tchau, tchau.